Salva nós, galerinha, salva nós. É, rapaziada, tá tenso trazer conteúdo pra vocês no canal, hein, mano. Não tem atualização, não tem servidor, não tem arma nova. Só tem skin, 3x, 4x, 5x, 2x e ATT nada, hein, galera. Bom, mano, eu desbloqueei uma arminha aí, né, cara. Eu tava doido pra desbloquear ela, mas, véi... Dependendo do local de instalação da bomba. Na moralzinha. Início da rodada. Eu não curti, cara. Sério, tava uma expectativa nela aí e tal. Mas. Eu não curti essa arminha. Dá um pé aqui, irmão. Ó, pé, volta. Então, velho, eu não curti, mano. Não gostei muito dela. Ó, tem um cara lá, tio. Opa, Lelê. Opa, tô começando a gostar, hein. Olha o Diogrão. Diogrão God. Opa, eu tô começando a curtir ela. Dá pra dar esse pescado aqui? Granada! É, bota a cara aí, bota. Bota a cara que o tiozão tá cravadão. Bomba plantada. É, bater com eles não dá não. Nossa equipe foi eliminada. Perdemos a rodada. Ai, ai, ai. Descendo os locais de instalação da bomba. Então, mano, tá tenso aí nosso joguinho, hein, tiozeira. Opa. Ô, oh, filha da mãe. Cadê o medicão? Alguém me ajuda! Tô arranhando comigo. Pronto. Um cara ali. Granada! Essa porra tancou, mano. Plantada. Ai, filha da mãe. Bomba. Mina? Mano, dá tempo, tá? 9 segundos. Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Um, dois, quatro sniper lá, tio. Eliminou nossa equipe. Qual o problema? Descendo os locais de instalação da bomba. Problema. Início da rodada. Para de choro, rapá. Granada! Lançando granada! Bomba
Errou. Sem choro, irmão. Só que tá. Deixa comigo. Ah, perdemos a rodada. O inimigo eliminou nossa equipe. Ô time, acorda time. 1/3, 1/6. Descendo locais de instalação da bomba. Início da rodada. Tio desumido. Oxi. O cara reclama, velho. Eu sou desumilde. Eu sou desumilde. Ah, tá de sacanagem comigo, né, mano? Granada! Os caras tá de brinquedo. Eu sou desumilde. Tá bom. Esse cara ali, mano. Eu pensei que era o corpo do cara ali. Putz. O cara tão de barra 1, mano. Tá porra. O cara é zica, hein? Onde o fuzil tá, mano? Pom, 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 o inimigo eliminou nossa equipe. Pom, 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 pom. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Início da rodada. Ai, ai. Dá cal, meu Deus. Bomba adquirida. Dá cal é cimento. Tem um cara lá em cima. O cara roxando ali, ó. Bomba derrubada. Bomba de quem? Bomba derrubada. Credo, beijei a boca do boneco. Pô, time, tá... Ó, não sei, mano, o que tá acontecendo. Uma moralzinha. Não sei o que tá acontecendo. Olha o Diogron. Tá miado aquele Angel lá. Eu matei você, noob. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Opa, lelê. Errou! É, velho. Não pode errar. Errar, lascou. O tempo é nosso, deles, né? Perdemos a rodada. O inimigo eliminou nossa equipe. Meu. Plante a bomba. 0/6 o início cara ali. Início da mano. Rodada. Tá de brincadeira. Bomba adquirida. É, pode não acreditar mesmo. Ai, mano, eu vou falar, viu? Esse cara tá arregaçando. Nossa. Bomba derrubada. Costa, mano. Costa. Ó a piruleta, hein? Costa, eu tô falando Costa. Os caras correndo tudo pra Costa. Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Olha o time do papai, rapaz. Tudo negativo. 0/7, olha lá. Olha, 3-10, 3-11. Início da rodada. Aí sim, meu ninja. Você achou ela? Você achou a sequência? Não, papai não. Todos. Granada! Oh.
credo, velho. Nunca levei tanto dano assim, mano. Você é louco, cara. Ih, jogão. Rodada perdida. O inimigo eliminou nossa equipe. Gol da Alemanha! Meu. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Início da rodada. Que skin. Que skin chata. Bomba adquirida. Errou! Equipe inimiga eliminada. Credo, mano. Só entra cara no time do cara, velho. Meu time não entra ninguém, velho. Credo, início time. Da rodada. Que pinada, velho. Bomba adquirida. Essa balinha aí, Caião. Lançando granada! Lançando granada! Bomba derrubada. Perdemos a rodada. Nossa equipe foi eliminada. É, mano, o time não ajuda, não. Descendo os locais de instalação da bomba. Essa bicheira aqui fazendo frag, mano. Início da rodada. Meu amigo, velho. É complicado, viu? Ganhamos, é das antigas, hein, mano. Ganhamos, esse cara era do clã. Era do clã. Era do clã. Não lembrar, Red Army. Sai, mano! Deixa eu na minha casa. Ô, tio. Canhamo, verdade. Não era do clã Red Army. Ó, Medicon. Medicon. Ó, só no drible, ó. Paneleiro. Cê é louco, mano. Véi, o que acontece? Quando a gente quer jogar de sniper, jogar bem, ou você carrega o time, primeira opção, ou você carrega, né? Ou na minha situação ali, ó, só tá eu de sniper. Perdemos a rodada. Olha o cara, mano. O inimigo, ou você carrega o time, ajuda pelo menos, ou faz igual o Caio tá fazendo lá, ó. Tá carregando, tá ajudando, ele tem um alívio também no kill, porque tem o primeiro lá, 20/11, né? O Scrawl 10/7, daí o pessoal tá tudo positivo. Entendeu? Então ele tem ali uma certa vantagem, porque o time dele está ajudando. Entendeu? Essa é a...
sair daqui porque é meio arriscado, hein? Foi eliminada. É tenso, hein, mano. Aí não dá. Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Aí não dá. Ganhamos. Esse cara é das antigas, mano. Ah, tirei primeiro, mané. Rubens. Ai! Ô time! Já era, mano! Ó o medicão! Ó o medicão! Joga nice, hein! Joga nice, joga nice! Vai ficar bem, só me dá um Grancing, ó o Grancing! Bora Grancing! Valar Morgulis! Queria saber o que significa Valar Morgulis! Valar Morgulis! Montanhamos. Aí sim, hein? Bora virar. Mano, marcou ali, velho. Marcou ali. Os caras tá tudo com o ping zoado também, hein? Pelo amor de Deus. Ó, X1. Mano, tá na ponte. Morreu. Perdemos a rodada. O inimigo eliminou nossa equipe. Ai, velho. É isso aí, rapaziada. Tentamos, né, mano? Vamos falar, hein. Time não ajuda, velho. Time não ajuda. Não nasce de classe, tio, não, mano. Quero fazer a play com a arminha aí, topzera. Né? Bora lá. Como o cara não escutou. Vamos só o Massacres, Skyler, Sky de Caio, TKW, Snipão, hein, Rubens Matador, de Skate, Swingman, Gankal Wings, né? Repararei, arma 3X, só o médico, o medicão, hein, Branding. Altio Zero, Diogrão, Kamimori, Kanyami, As Dragon. Tamo junto. E é nóis, rapaziada. Valeu. Arminha, cara, não curti, né, mano? Vai ter gente que gosta. Fazer o quê, né? Bem, valeu.